Verdade! Está chegando o Natal. No dia 25 de dezembro, comemoramos o Natal, tempo de festa, de alegria, época de luzes, árvores, lindas decorações, presépios, troca de presentes e muito mais. Mas o Natal vai além de tudo isso. O Natal, ele representa muito mais. O Natal é representado pelo nascimento do menino Jesus. O Natal, dia 25 de dezembro. O maior valor não é o simbólico, não é presentes, não é viagens, não é decorações, não é festa. O maior valor é o amor de Deus em nossos corações. É esse amor que podemos espalhar ao nosso redor, com a nossa família, amigos, parentes, enfim, o Natal é amor. Eu desejo um feliz Natal a todos vocês, com muito amor. Um beijo. E muita esperança, muita paz. Olha, eu estou aqui em frente a uma árvore de Natal enorme. Vocês podem observar que tem bolas pequenas, médias e tem bolas grandes. Agora você vai fazer a sua árvore de Natal e vai numerar essas bolas, tá bom? Capriche, faça bem bonito sua árvore. Tire fotos e envie para mim. E Feliz Natal para todos nós, com muito amor, com muita fé, muita esperança.